Havia o patrono santo da natureza, o profeta da utilidade, o campeão da liberdade de expressão, os inimigos padres adversários, a religião organizada e o pensador quintessencial do século XVIII, razoável, cético, pragmático. Os filósofos modernos, neste episódio de A Tradição Ocidental. Agora, o professor da Universidade da Califórnia, Eugene Weber, em sua jornada através da história da civilização ocidental. Na última vez, terminamos com uma nota feliz, ou seja, a noção do século XVIII do que fazia as pessoas felizes. Lembrem-se que os filósofos do século XVIII poucas vezes paravam de falar na felicidade, e principalmente da felicidade na natureza, no ar puro, e vivendo a vida natural. Havia um filósofo francês, em particular, que tornou-se o santo patrono deste culto à natureza, o gênio pacífico chamado Jean-Jacques Rousseau. Foi Rousseau que inventou os grandes lemas da Revolução Francesa, que aconteceu 11 anos depois de sua morte. O contrato social, a vontade geral. Os homens nascem livres, mas em toda parte estão acorrentados. Mas também foi Rousseau que ofereceu lemas para a volta à natureza, para uma mudança da confiança na cabeça à confiança no coração. Rousseau pedia por seres humanos que eram genuínos em um mundo que era genuíno. Mães cuidando de seus próprios bebês, pais criando seus próprios filhos. Ele não seguia, na verdade, seu próprio conselho. Todos os seus 5 filhos foram parar num hospital para crianças abandonadas. Mas sua influência iria produzir uma mudança radical em gosto, inclusive uma nova apreciação da beleza natural, do selvagem, das florestas, das paisagens. Montanhas e lugares selvagens, que eram considerados incômodos no fim do século XVIII, tornaram-se visualmente excitantes, espiritualmente encantadoras. Elas se tornaram paisagens que as pessoas cultas aprenderam a ver e a apreciar, de modo que mesmo o autor de um ensaio sobre a administração de porcos podia se afastar de um campo de nabos e se admirar com a beleza de um mar distante. A natureza não era apenas linda, ela era inocente e nunca o enganava. Como Wordsworth colocaria, um impulso de uma madeira de primavera pode lhe ensinar mais sobre o homem, sobre o bem e o mal moral, que todos os sábios. Isso também é puro Rousseau, e pode ver que não parece dissimular o clima racional e científico do iluminismo. Rousseau achava a filosofia dominante áspera, racional demais, materialista demais. Sua ideia de felicidade era sonhadora, sentimental, particular, enquanto que a dos filósofos convencionais era pública ou, se preferir, social. E assim temos duas correntes paralelas de pensamento, com Rousseau sendo uma espécie de opinião de contracultura. Para os filósofos convencionais, a felicidade era algo que se devia ansiar, merecer, conquistar, não apenas absorver. Não havia apenas um direito individual à felicidade, mas havia um dever público de ser generoso e fazer os outros felizes. Assim, a felicidade particular deveria coincidir com a felicidade pública e, no processo, tornou-se assunto da política. A virtude, que era vista como um componente importante de felicidade,
agora estava ligada à harmonia social. Em sua própria definição, que voltava aos antigos, a virtude significava força máscula, mas a definição no século XVII prefere o modelo social. O homem virtuoso era, acima de tudo, útil a seus companheiros. A virtude não era tão particular como deveria ser, digamos, para um bom cristão. Era pública e nada tinha a ver com Deus, pois secularizada. E como resultado, a moralidade do século XVIII ia em direção ao comportamento razoável, dirigido de outro modo, comportamento razoável em tudo. No iluminismo, a virtude e a felicidade, a ciência e a natureza estavam todas ligadas à razão. Uma razão universal que permitia que se chegasse à verdade e à felicidade. E a razão era também o segredo do progresso. O progresso material que acompanhava o progresso intelectual e que trazia com ele o progresso moral. E com este progresso vinha o otimismo, uma invenção do século XVIII, e também a noção de utilidade, valor, que eram combinados e simbolizados em cenas como essa. A utilidade foi definida pelo alto sacerdote Jeremy Bentham como a propriedade ou tendência de algo para preservá-lo de problemas e sofrimentos, ou lhe trazer algum bem. Assim, para o indivíduo, a utilidade era o que aumentava a felicidade de uma pessoa ou seu bem-estar. Mas para a sociedade, a utilidade se traduzia numa regra em que a medida de uma política estar certa ou errada era demonstrada por uma felicidade maior ou para um maior número de pessoas. Esse era o utilitarismo, que combinava moralidade e interesse próprio com o que os utilitaristas chamavam de interesse próprio iluminado, que fazer o bem era por seu próprio interesse como cidadão e que buscar o interesse próprio contribuía ao bem-estar comum. Os promotores da revolução na América eram utilitaristas, como Benjamin Franklin, bem como os fundadores das economias liberais, como o escocês Adam Smith. E pode-se dizer também que o pensador típico do iluminismo era utilitarista. Com reformistas como Voltaire ou como o italiano Beccaria, o utilitarismo tomou a forma do que Voltaire chamava de senso comum. Era em nome do senso comum que eles propuseram reformas. Acabem com as execuções públicas, dizia Beccaria. Acabem com as prisões arbitrárias e com a tortura. A pena de morte deve ser abolida. Façam julgamentos políticos. Punições devem ser moderadas e ter o peso do crime. E tenham uma lei sem exceções, de acordo com as classes. Acima de tudo, sejamos capazes de argumentar sobre esses assuntos. Deixemos que haja liberdade de pensamento e de expressão. Foi baseado nisso que Voltaire entrou em confronto com a Igreja, que não permitia a liberdade de expressão. E a partir disso, ele concluiu que a Igreja e seus padres eram os maiores inimigos do progresso e, portanto, da humanidade. Voltaire não era contra Deus. Vejam bem, ele provavelmente concordava com um cavalheiro que orasse: ó Deus, se existe um, salve minha alma, se eu a tiver. Em princípio, no entanto, como a maioria dos filósofos, Voltaire era um deísta. Ele achava que havia uma grande força, um relojoeiro divino, que adiantava o mundo e depois o atrasava e olhava a humanidade fazer a maior confusão. Mas Voltaire era contra a religião organizada, que ele achava que era uma teia para superstição e fanatismo. Era contra os padres, os quais, ele dizia, estavam engajados em enganar as pessoas e levá-las para um caminho errado. Você tinha que ter religião, é claro, dizia Voltaire, mas você tinha que ter uma religião ao menos para evitar que seus criados roubassem tudo o que você tinha. Mas não acredite nos padres.
Esse era um credo anticlerical, uma luta poderosa que pregava a intolerância contra os intolerantes, mas compreensão e tolerância para aqueles que não se conformavam com os princípios da religião estabelecida. Uma religião que, naqueles dias, ainda poderia condenar os infiéis a uma morte hedionda. Voltaire passou boa parte de sua vida defendendo homens e mulheres que eram destratados devido ao fanatismo, preconceito, injustiça, como a família Callas e Chevalier de La Barre, que foram torturadas e executadas, especialmente por serem descrentes. Enquanto lutava contra o fanatismo, Voltaire também criou praticamente algo novo, que agora descrevemos como opinião pública. Foi nas grandes campanhas políticas e anticlericais do fim do século XVIII que a opinião pública tornou-se um fator sério na sociedade letrada. E o intelectual, o publicista, o homem de letras, era reconhecido como a força motriz atrás da opinião pública, imensamente eficaz na transmissão da mensagem do iluminismo, que era não apenas racional, mas também utilitária e materialista, uma crença no progresso técnico e econômico. O maior monumento para este ponto de vista era a enciclopédia, que Voltaire, Diderot e seus amigos publicaram durante os anos 1750 e 60. 17 volumes de placas, todas organizadas em ordem alfabética, que era outra inovação, porque abandonava as categorias e hierarquias tradicionais por um arranjo mais igualitário, que punha tecnologia depois de produção, princesa depois de ferreiros, devido à letra com a qual a palavra começava. A enciclopédia é um longo hino ao progresso técnico. As artes mecânicas e os inventores obtinham um grau de atenção jamais obtido antes. Homens práticos eram descritos como benfeitores da humanidade. Havia artigos intermináveis sobre negócios, sobre técnicas de tingimento de tecido, ou o modo de fazer fechaduras, ou fazer meias, tudo o que fosse útil. A patente estava subordinada à utilidade, à política, à economia. A liberdade neste contexto é essencialmente econômica, com a liberdade política sendo um tipo de cobertura no bolo da livre empresa. E quando Diderot escreve o artigo sobre o homem político, o artigo trata de agricultura, demografia e riqueza. Pois o bem-estar, a saúde e a liberdade estão todas ligadas. O humanismo da enciclopédia saiu direto deste material. Eles acreditavam em evolução, progresso, na possibilidade de mudar as pessoas, no dever de fazer isso, fazer algo para a sua felicidade, a maior felicidade do maior número de pessoas. Para eles, o universo era uma grande máquina, onde tudo estava ligado. Os aspectos melhores e piores desse humanismo pode ser visto em dois pintores completamente diferentes, que Diderot admirava muito. O primeiro é Chardin, o pintor da vida cotidiana, limpo, direto, íntimo, enganosamente simples, uma espécie de Vermeer do século XVIII. O segundo, no entanto, é Greuze, melodramático, moralista, sucinto e geralmente sentimental. Olhem essas garotas tão inocentes que não se confiaria a elas nem um feixe de palha. Vejam a família reunida em torno de um pai moribundo. Greuze, como Rousseau, representava o lado sentimental do iluminismo. Lembrem-se, no entanto, que foi o apelo dos filósofos aos sentimentos, bem como à razão, que
que lançou a campanha para as punições menos terríveis, por um código penal menos pesado, por um tratamento mais humano de nossos semelhantes, de modo que as pinturas da segunda classe poderiam ser úteis para uma boa causa. A utilidade, de novo. O verdadeiro lar da utilidade estava do outro lado do canal, na Inglaterra, onde havia algumas diferenças importantes. Onde os filósofos continentais esperavam que seus déspotas esclarecidos, em seus estados burocráticos centralizados, impusessem as reformas necessárias e produzissem uma economia mais eficiente. Os ingleses achavam que tinham uma economia eficiente, precisamente porque sua burocracia não era grande coisa e porque eles tinham evitado um estado autoritário. Eles estavam protegidos pelo oceano, estavam protegidos por sua frota e mantinham o governo no mínimo, pois sentiam que os indivíduos funcionavam mais eficientemente quando eram deixados em paz e não quando tinham que obedecer ordens. Uma boa expressão disso foi A Fábula das Abelhas, de Bernard Mandeville, publicada em 1723. A fábula trata de uma colmeia que funciona bem até que é convertida e regulada, de modo que as abelhas possam viver uma vida mais virtuosa. A partir daí, é um desastre. As abelhas se tornam sóbrias, austeras, caridosas, mas sua produtividade cai drasticamente. Sua economia se torna uma economia de subsistência. Nada de luxos, autoindulgência, nada mais de perder tempo rodeando as flores, cheirando-as, nada mais de melhorias, de ganância, nem de excessos. Então, não há mais mel, não há mais cera. É uma catástrofe. E a conclusão? Vícios individuais são bons para a sociedade. O egoísmo de cada um condiciona a prosperidade de todos. A versão máxima deste ponto de vista pode ser encontrada em Adam Smith, em seu Pesquisa da Natureza e das Causas das Riquezas das Nações, publicado em 1776. Nela, Smith defende a harmonia fundamental do interesse próprio. Ele acredita no livre comércio, competição, produção, lucro e, acima de tudo, nada de disciplina. O Estado existe simplesmente para manter a ordem e as leis naturais estão livres, de modo que você possa ter um meio pacífico para uma atividade produtiva. Neste sentido, o utilitarismo, que foi formado durante todo o século XVIII, era realmente a doutrina de um país, de um período, de uma classe que sentia que estava em ascensão. Mas, desde que a doutrina tomou tantas formas diferentes, é difícil escolher o utilitarismo do século XVIII mais representativo. Se eu tivesse que escolher, eu escolheria um inglês, apesar de que vocês não o considerem como tal. Um homem chamado Benjamin Franklin. Franklin nasceu em Boston em 1706, o décimo filho de um fabricante de sabão e velas, que teve 17 filhos no total. Ele começou a trabalhar aos 12 anos. Foi treinado como gráfico e começou a fazer dinheiro, imprimindo moeda corrente em papel para a Pensilvânia e outras colônias. Como os outros gráficos, Franklin também diversificava seu negócio, publicando uma gazeta e um almanaque que ele chamava de O Almanaque do Pobre Ricardo. Os almanaques eram publicações muito populares, pois não era preciso ler bem para poder consultá-los. Captava-se trechos de informação e sabedoria numa forma sintética, um pouco como seleções do Reader's Digest. O almanaque de Franklin publicava muitos provérbios e piadas e logo se tornou muito popular. Franklin tornou-se uma figura pública. Promoveu o corpo de bombeiros. Começou uma biblioteca de empréstimos. Promoveu uma escola que iria se transformar
na Universidade da Pensilvânia e também se interessou por ciência. Todo mundo estava interessado em ciência naqueles dias, mas Franklin se interessava por uma ciência útil. Ele inventou o forno de Franklin, que chamava de lareira da Pensilvânia, e que se recusava a patentear como um gesto filantrópico. Seus fornos, que queimavam a lenha, tão abundantes naqueles dias, foram usados por fazendas e cabinas de fronteira durante 2 séculos. Ele também inventou os óculos bifocais. Inventou o para-raios. E quando entrou no serviço público, foi como carteiro-geral das colônias do Norte, em trabalho que combinava utilidade pública e lucro particular, de um modo muito interessante. Vocês devem conhecer Franklin melhor como diplomata na Inglaterra e na França, e, é claro, como delegado do 2º Congresso Continental, onde ajudou a esboçar a Declaração de Independência. Mas mesmo quando estava engajado em assuntos de importância nacional e internacional, ele continuava trabalhando em coisas básicas, como drenagem de pântanos, melhoria dos canais de água para cavalos, melhorando chaminés fumacentas, fazendo que as ruas fossem mais limpas. E quando foi criticado por prestar atenção em assuntos tão triviais, respondeu: "A felicidade humana é produzida não tanto por grandes peças de sorte, o que raramente acontece, como por pequenas vantagens que ocorrem todo dia." Explicava que se você ensina um jovem a se barbear e a manter a navalha em ordem, você contribui mais para a sua felicidade do que se fizer algo mais grandioso, porque, vou citá-lo, ele escapa do aborrecimento frequente de esperar por barbeiros com seus dedos sujos, hálito desagradável e navalhas sem corte. Ele poderá se barbear quando tiver vontade e com um bom instrumento. Em sua autobiografia, Franklin insiste que Deus ajuda a quem se ajuda. O destino da pessoa é determinado em grande parte por seus atos, ele declara. E se você quiser vencer, aprenda as regras da natureza, especialmente da natureza humana. Assunto em que Franklin é tão realista e pragmático como qualquer outro. De certo modo, seu almanaque do pobre Ricardo serve como guia através do território arriscado chamado vida. Como pode contar com os outros quando não pode contar consigo mesmo? Por que culpar os lobos de comerem as ovelhas quando os homens comem muito mais do que os lobos? Quanto melhor entender o mundo, diz o pobre Ricardo, menos gostará dele. Mas Franklin não desprezava seus semelhantes. Ele apenas não os exaltava. Eles eram falíveis, iludidos consigo mesmos, cruéis e irresponsáveis. E ainda assim, eles eram capazes de iluminação, de melhorias. Então, mesmo que o mundo fosse um lugar difícil, onde os fortes comiam os fracos e o privilégio estava na posição, o mundo poderia se tornar mais suportável por atos de consertos pequenos e graduais, por autodisciplina, por autoconfiança. Quanto a Deus, dizia Franklin, ele estava melhor servido fazendo o bem aos homens. E assim, Franklin sugeria que se você sobrevive a um naufrágio, é melhor que construa um farol e uma igreja. Acima de tudo, Benjamin Franklin era cético e pragmático, nunca pomposo, nunca solene, nunca sistemático quanto à sua filosofia. Ele foi o campeão dos projetos úteis: liberdade de imprensa, liberdade de expressão, educação popular, igualdade de oportunidades e um tratamento mais justo com os indígenas e negros. Havia algo paradoxal quanto a esse homem prático que algumas vezes parecia com Hobbes, trabalhando tanto para melhorar essa terrível natureza humana que temos. Mas ele o fez porque achava que ainda poderíamos ser persuadidos para um curso de ação que poderia tornar nossa sociedade menos ignorante, menos maldosa, um pouco mais, como colocara, um pouco mais
humana. Aqui estava o fator fundamental do século XVIII, o século pensado em ação, razoável, utilitário, pragmático, reformista, não revolucionário, convencido que Deus ajuda aqueles que se ajudam, e se expressou dramática e efetivamente em 1776, na Revolução Americana, como veremos em nosso próximo programa. As we shall see in our next program.